Atenção! Olha, gol. Fogo. Olha, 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 pronto, olha. Pronto, gol. Epa! O cartãozinho! Cuidado! Oh. Ah, o gajo deu um toque, deu um toque. Tem de ganhar! É isso! Vai, Henrique, é teu, vá. Controla isso. Gol, gol, gol! Oh! Vai, Henrique! Funciona! Oh. Oh. Pronto! Ele tinha. Tá bem. Isso. Cancelia Cláudio das Pinas. Não, eles estão agora em cima, mas. Vai, isso! Tens apoio, tens apoio! Vai! Ah! Oh. Oh. Caralho! Não! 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 Segundo posto, mais atrás! O vento agora ajuda, está com... Não, não, está para a guarda-redes, ele não pode bater muito para o primeiro poste, não? E já está. Oh, oh, oh! Mas só. Não dá bola. Tudo bem? Tudo mal. Estou a perder um zero. Um zero? E já está na segunda parte. Opa! Caramba! Volta! Fez. No vento. Cai, cai! A meio! Isto é como o marido nos sangue, que eles não conseguiam sair. Os gajos tapavam as duas, ficavam todos assim uma barata nos barrais. Quantas bolas de perto? Toca, toca. Vem, vem. Era boa, vai. É, a bola vai sair, tá? Tchau! Vai, vira, vira. Aqui, aqui. Vamos, vamos, vamos. Minha mais presente. Ah, pá, falem, falem. Vai, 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 vai. Oh. Henrique, a meio, a meio. Boa. Abra, abra, abra. Fica na fora de jogo. Não foi de jogo.
Não, muito. Esquerda. Vão além. Olha do outro lado, está só. Está só da esquerda. Agora este foi sem querer. Já estava sentado. Agora este foi sem querer. Tá. Parece que. Mas não estão jogando. Volta aí, Galinho. Malhada na fora de jogo, vai! Oh! Os gajos! Porra! Caramba! Três! Que boa, pequena, é tão para cima! Porra, ele é tão bosta! Guarda-redes é tão pequenino! Porra, é tão pequenino! Ah, mas está agora, eu dava tempo que ele. Porra! Não havia fora de jogo. Está fora de jogo, agora está. Ah! Vira, vira, vira! Vira! Vamos com mais um lateral direito, fica o Bruegel e é mais duas chacas de cimento. Ele é baixo, mas é claro. Para a esquerda! Esquerda! O bloco está só isso, vai! Entra, mete! Cruza! Cruza para trás! Calma, calma! Vem, João! Ah, mas só! Ah, não passou. Outro já no Henrique. Mas já primeiro. Ah, foi demais. Muito. Ai. Senta! Bola. Senta, senta, levanta! Bom. Atenção! Passou! Vai, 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 cruza! Vai, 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 v